Cultural de hoje tem a cara da cultura popular. A gente recebe aqui no estúdio a Islã Cruz e Carlos Adelante da Banda de Pífanos, Esquenta Mulher de Laranjeiras. Olá, sejam bem-vindos. É um prazer nosso estar aqui, né? Também falando essa entrevista e falando um pouco sobre o nosso trabalho. Estou curioso para conhecer um pouco desse trabalho, porque vocês fazem tem um projeto diferenciado, vocês unem a música erudita à música popular, instrumentos populares. Como é que é esse trabalho de vocês? Popularizar mais o erudito, trazendo com uma roupagem assim, bem popular mesmo, os ritmos nordestinos, o baiano, o choque, trazendo para uma coisa mais nossa e levando para várias pessoas até que não tem a oportunidade de estar numa sala de concerto, né? Num ambiente que geralmente são tocadas essas músicas, eles não têm esse acesso, a gente faz com que, assim, de certa forma, eles tenham acesso a essa música de uma forma diferenciada, mas com uma roupagem nova, mas que eles tenham acesso também e possam escutar e apreciar esse tipo de música. Você, Islã, você é estudante de música também da UF, não é isso? E isso influenciou nessa escolha, ou veio depois? Como foi esse processo? Não, a questão da banda, a seleção da banda, ela foi um pouco antes. A banda, a partir de uma oficina que teve em crise no Quinto Cultural de Laranjeiras, uma oficina de pífano, confecção de pífano, despertou o interesse da gente em resgatar a tradição de pífano na cidade de Laranjeiras, cujo lá tinha também outras bandas de pífano, a mais famosa que tinha era a Zabanda do José, José Candula, e já tem mais de 35 anos ela parada, que faleceu, pronto, acabou a banda, e a gente, depois da oficina de pífano, a gente resolveu montar esse grupo. E o que é o pífano? Fala um pouco da história desse instrumento. O pífano é um instrumento genuinamente brasileiro, né? Ele é indígena, instrumento indígena. E ele é um instrumento de bambu, feito de bambu, e com 6 furos para o dedilhado e 1 furo para o soco. Um instrumento bem rústico. Carlos Adriano, você na banda toca o pífano. Qual é a sua função dentro da banda? A minha função é a parte da percussão. Eu faço pandeiro e faço o agogô. Você aprendeu a ser percussionista? De que forma? Estudando ou com algo específico? Não, isso graças a Deus, eu acho que Deus me fez percussionista. A partir dos meus 4 anos, quando eu moro em Laranjeiras, já está no sangue. Que é uma terra artista, né, na questão popular, cultural e tal. A minha inspiração veio através. Na frente da minha casa, tem uma moça que até hoje ela deve ter seus 80 e tantos anos. Ela é mãe de santo. E vizinho a ela tinha a Dona Lalinha do Rezado. Dona Lalinha, famosa, né? Dona Lalinha que é conhecida nacionalmente, né? Então foi as minhas duas inspirações. Em casa eu começava a tocar minguaça, em caixa de papelão, tocava também nos baldes e sempre que o Labisujo passava também era outra inspiração e comecei a tocar daí. Esse foi o meu dom. E logo com meus 10 anos de idade, Dona Lalinha ficava muito encantada pelo fato de eu tocar bem percussão, menino ainda, e ela sempre me convidava, e meus pais não deixavam, por ser novo e tal. Aí a partir dos 10 anos comecei a tocar no Rezado de Dona Lalinha. Coisa maravilhosa. Depois toquei no Cacombi, Mirim. Em grupos de dança também, hoje toco a partir de um certo momento que Zé Rolinha do Labisujo, né, não deixava eu tocar, por ser menino também, isso aquilo, aí tocava, eu saía com força no Labisujo, aí logo na adolescência comecei a tocar no Labisujo também, que toco na chegança. Graças a Deus assim eu tenho uma história bacana na questão da cultura popular. Na verdade, você tem uma grande escola, né? Que é a cultura popular, né? Você falou aí, citou vários convidos que enriquecem a cultura sergipana. E até eu abro um parênteses para questionar você que disse que fez parte do Rezado da Dona Lalinha. Ele ainda existe? Não, logo que ela morreu, a neta dela, alguém convidou para continuar, mas ela não tinha essa vontade e deixou morrer, né? Infelizmente, né? Infelizmente. Mas vocês fazem esse trabalho de resistência com a banda de pífanos, querendo que o pífano não morra. É, exatamente. E vocês fazem, dão aulas, dão curso para que outras pessoas aprendam também a tocar esses instrumentos? Então, a gente tem um projeto de montar uma escola de pífano, mas a gente ainda não pôs em prática, mas a gente está já trabalhando em cima disso aí para poder colocar em prática esse projeto até para dar continuidade, né? A gente não pode deixar morrer a tradição, como Adriano citou mesmo, uma laninha faleceu, a risada parou, né, acabou por ali, não deram continuidade, e a gente não quer que aconteça isso novamente, como foi a banda de Pífanos a Zabanda do José, né, a gente vai dar continuidade. Então a particularidade da banda de Pífanos é que todos os componentes têm envolvimento com o folclore mesmo, como o Adriano falou. Nós somos membros do Batalhão, Labisujo e outros grupos mais que a gente participa, e a gente traz isso para a banda de pífano. Tem muito do repertório da banda de pífano, são músicas folclóricas da cidade de Laranjeiras. Vocês conseguem trabalhar com o pífano, com essa banda, com esse projeto durante o ano inteiro? Fica restrito a esse período mais junino, período mais folclórico? Como é que é? Em alguns momentos no decorrer do ano a gente sempre está tocando, sempre surgir convites. Laranjeiras, do ponto de vista de vocês, tem um reconhecimento devido, assim, devido a, falo, porque ela é riquíssima, a gente sabe que a Muçulca é um berço, né? Eu quero saber se vocês, enquanto laranjeirenses, entendem que Laranjeira é reconhecida, talvez seja de pano. Vocês têm esse olhar? Eu particularmente, eu acho que não há um reconhecimento devido, né? Laranjeiras é uma cidade muito rica culturalmente. Mas nós vivemos num estado que, assim, no meu ver, eu acho que nós sergipanos temos uma cultura tão rica, mas damos mais valor à cultura de outros estados. Se aparece qualquer coisa que não preste, aqui eu não vou nem citar nomes, mas tem coisas aí fazendo sucesso aí que eu não vejo qualidade nenhuma. E nós temos uma busca de uma qualidade tão boa, né? Temos Chico Queiroz, Antônio Borges, Amoroso, né? Outros aí, Senna, né? A nossa cultura popular é tão rica. Né? Nona Nadine. Né? Pode falar todos eles, né? Eles merecem. Ser. Exatamente. Assim, eu acho que não tem o valor devido, né? Nós temos uma cultura muito rica. Não só no estado de rico, mas como no Laranjeiras. É um berço da cultura popular, né? Dentro desse repertório que vocês hoje estão tocando, vocês falaram que tem essa união com a música clássica, mas quais são os clássicos que vocês tocam? A gente toca La Primavera do Vivaldo, né? Serenata de Moussa também a gente toca, e outros, a gente está fazendo essa roupagem para o popular. Uma das discussões maiores diz muito que a cultura, ela morre porque ela não se renova. Mas vocês estão fazendo justamente isso. Isso é uma prova de que, então, a cultura vai dinâmica. Exatamente. Para enfatizar o que ele colocou, a gente toca La Primavera. E teve o fato também de ser uma das bandas de pífanos que eu ouço falar. A maioria das bandas de pífanos é tocada de ouvido. E nós tocamos por partitura. Então, a questão da... não querendo desmerecer as outras bandas de pífano, né? Mas a questão da formação da gente abre vários leques, né? Abre N possibilidades. Isso aí é um diferencial da banda da gente, porque a gente, de certa forma, a gente passeia por todos os tipos de música e está sempre procurando inovar, trazer essas ideias novas para a banda. De certa forma, isso aí é um diferencial, sim, e é importante, né? Então, apresente para nós a formação da banda de pífano Esquenta Mulher de Laranjeiras. A banda de pífano é composta por uma parede de pífano, né? Seria uma parede de pífano, dois? A parede são dois, os dois, uma dupla, né? No caso, Evandro do Jesus Bispo e eu, a Islã Cruz, tocamos os pífanos. Tem a Carlos Adelante, que ele toca pandeiro, e outros instrumentos mais. É, que ele já falou aqui da versatilidade. É, Anderson, que toca a zabumba, e Camilo Valentim, que toca o triângulo. Coisa boa. Então a gente vai ouvir aqui, eu quero que vocês escolham uma música para encerrar. Qual que vocês vão tocar aqui pra gente? Ao vivo aqui nem tem. A gente pode estar tocando a Imagimil de Jackson do Panelo. Então vamos ouvir essa canção. De hoje a gente conversou com a Islã Cruz e Carlos Adriano, que são representantes da Banda de Pífanos Esquenta Mulher de Laranjeiras. Obrigado pela presença. Nós que agradecemos. Bom, eu agradeço a vocês a oportunidade de estar aqui com vocês, divulgando a nosso conhecimento, a nossa cultura. Persistam, porque a cultura sergipana, a cultura popular, a real cultura, a nossa identidade, ela precisa ser mantida e vai ser a partir de vocês que ela vai permanecer, sem certeza disso. Mas a gente pode... um pouco do trabalho. Mas tem que deixar um contato também, né? Vai embora sem deixar um contato? Ah, né? Tem um contato sim. É, o contato 8119-6316. Esse é o contato que a gente tem. Ok, então obrigado, gente. A gente agradece, né? Até o próximo Cena Musical.